quando eu era pequeno. Meu pai me falou que o medo tinha virado contagioso. Como se fosse uma doença. Essa é a história de como o medo contaminou o mundo inteiro. Bem-vindos ao Jardim Retoma. Vocês nunca terão medo outra vez. Ainda não sabemos de onde vem a epidemia. Também não temos um antídoto ou fórmula para a cura. Eu descobri, junto com os meus amigos, a única pista para salvar o mundo da doença do medo. A máquina que meu pai inventou para entender a língua dos pássaros. Tivemos alguns casos aqui na escola e por isso decidimos cancelar as aulas. Todo cuidado é pouco agora. O garoto não tem medo. Você é muito corajosa, Sarah. Eu sei. Vai rápido! Fazer uma máquina igual do seu pai. Colocar todo mundo em risco. Minha brigada de pânico. Vem, Sarah!